acordei com vontade de gente. Hoje acordei carente. Acordei com vontade de vida, de sol, de acolhida. Acordei querendo ver o mar. Acordei querendo o cheiro da flor. Hoje eu tô querendo dançar tango. Deixar a alma sentir e a música levar. Queria poder abraçar a mãe, a tia, as irmãs, as de sangue e as de alma. Mulheres, quando juntas, compartilham memórias, experiências, coisas do presente, coisas do passado. Problemas do dia a dia, fatos, receitas, impressões. Falam sobre a terra, sobre filhos, sobre família, sobre si mesmas, sobre dores e sentimentos. E é nessa partilha que as mulheres liberam um hormônio muito importante que produz vínculo, que se chama ocitocina. É esse hormônio que faz com que as mulheres não se sintam sós e se sintam apoiadas, se sintam amadas, se sintam aceitas e saibam que existe um lugar seguro para elas estarem. Então, nesse lugar que se torna um grande útero sagrado, elas podem soltar aquilo que é mais profundo, de maior dor, e que faz com que elas se sintam aprisionadas em determinadas experiências e verdades, e elas possam, então, caminhar de uma outra forma, enxergar outras maneiras de estar no mundo, perceber um novo espaço interno onde as outras experiências, novas possibilidades podem ser incluídas. Em um desses dias eu me dei conta e resolvi assumir que nesse momento de isolamento eu sou uma montanha russa de sentimentos. E quem sou eu para criticar quem está nesse mesmo contento? Quem sou eu? Mesmo como mãe, para exigir de uma criança racionalidade e constância que nem sabe de tais palavras a existência, que na sua mais pura essência só sabe ser e sentir. Um ovo de cenoura ou um bolo de cenoura? Enquanto eu mergulho no meu abismo interno, misto de sombras, luzes, amarras, de vozes de um inferno que eu pensava não mais existir, optei por mergulhar e emergir. Baba Yaga, Baba Yaga, Baba Yaga. Agora desci para meus estados avernais, netunianos. Ficarei imersa nos meus pântanos, nos meus prantos, nas minhas águas paradas e profundas. Ficarei inerte em meio aos cadáveres do pântano, vendo a barca de Caronte em seus trânsitos infernais, abissais, profundos e caóticos, escuros, góticos. Ficarei imóvel, emaranhada com raízes, habitando águas fétidas. Crescerão musgos em meus cabelos, flores e folhas passarão. O mais importante, pelo fato de elas não se sentirem mais sozinhas e se sentirem seguras, porque são aceitas e compreendidas profundamente, a mulher renasce, ela se torna mais poderosa, ela vai se tornando mais fluida, mais segura para caminhar no mundo, mais solta, mais livre, mais inteira. Tiago Dias, um incenso para nós, de cura. Eu queria agradecer a amizade de vocês, sabe?
que uma das coisas que na minha vida sempre bateu foi ao sol. Eu falei pra vocês pra gente pegar uma energia. Esse é o grande efeito da amizade feminina. A parceria, a cumplicidade, o amor, que é resultado de uma grande intimidade que nós mulheres, todas nós mulheres, compartilhamos. Eu passo o dia inteiro dirigir para cima e para baixo. Uma tarde, dando voltas em círculo com o barril, eu percebo que você não quer.